caminho da escola é uma das ações do Plano de Desenvolvimento da Educação do Governo Federal. O programa apoia a compra de veículos para transportar alunos da educação básica que moram na zona rural. O objetivo é renovar a frota, dar segurança aos estudantes e diminuir os índices de evasão escolar nessas comunidades. Desde 2011, 17 mil ônibus já foram comprados com recursos do governo federal. Veja na reportagem da NBR. Gabriele é aluna do nono ano da Escola Agrícola de Formosa, no estado de Goiás. A escola fica na zona rural, cerca de 17 quilômetros de onde mora. O trajeto, que já chegou a levar 40 minutos, hoje dura metade do tempo com os novos ônibus do caminho da escola. Antes a gente demorava mais chegar na escola, era muito barulhento o ônibus, os bancos eram desconfortáveis, melhorou muito depois que veio esses ônibus. Tem mais segurança, né? Tem cinto de segurança, pode proteger a gente. Muitas vezes das viagens que a gente faz, é alguma coisa a ver com a matéria que a gente está estudando. Então muitas vezes ajuda nas disciplinas que a gente faz. Esse é o ônibus escolar mais apropriado aqui para a zona rural. Além de ser mais alto, tem tração nas rodas traseiras e o limite máximo de 70 km por hora. E aqui dentro, a segurança dos alunos está garantida com cintos de segurança e as saídas de emergência dos dois lados do veículo. São ônibus novos, adequados. E a aceitação tanto dos alunos quanto do motorista e tanto a escola é a mesma, é perfeita. Os ônibus servem tanto para os eventos das aulas práticas, como é uma escola agrícola, né? Visitação de fazendas, festa na Agrobrasília, que a gente sempre vai. Algum evento na área técnica, que seja agricultura, pecuária, nós utilizamos os ônibus sempre. No sétimo ano de programa, o Caminho da Escola já disponibilizou cerca de 35 mil ônibus escolares, 374 embarcações, incluindo 200 a diesel, e 150 mil bicicletas. Foram beneficiados com veículos novos um total de 1 milhão e 800 mil alunos. Para 2014, está prevista a entrega de mais 3 mil veículos escolares. E, para o ano que vem, novos modelos devem ser desenvolvidos. O programa vai continuar sendo executado todo ano. Nós temos uma previsão para em torno de 2.500, 3 mil veículos ainda agora para 2014. E cada ano que passa, o orçamento do Ministério da Educação vai sendo disponibilizado. O próprio Ministério, junto com a FNDE, vai definindo os critérios para poder contemplar os estados e municípios. A gente deve estar disponibilizando a partir de 2015, que é um modelo de veículo acessível para estudantes deficientes, sobretudo aqueles que utilizam a cadeira de roda, modelos de veículo com piso baixo e modelos pequenos, que é para ser utilizado nas zonas urbanas, onde a gente precisa de um veículo um pouquinho menor para ter mais agilidade no tráfego das grandes concentrações urbanas. E outra novidade é que nós estamos padronizando e especificando um veículo de menor porte rural, que ele tem uma estrutura, inclusive, mais reforçada ainda do que o próprio veículo 4x4, para que ele possa transpor aquelas vielas da zona rural onde outro veículo não pode fazer o percurso.